Em seguida, o governo planeja medidas para controlar o avanço das contas públicas. A ideia é apresentar ao Congresso um pacote de medidas que inclui mudanças na regra de ouro e a modernização do Pacto Federativo, além da reforma administrativa. Olha, essa reforma administrativa é fundamental, é uma reforma que não se limita a reformar procedimentos na administração pública federal, mas é efetivamente uma reforma do Estado brasileiro, porque gera incentivos positivos dentro da administração federal e também gera incentivos positivos na relação com outros poderes. É fundamental que essa reforma administrativa seja aprovada, seja apresentada e aprovada, assim como a instituição de um verdadeiro pacto federativo, porque o que acontece hoje é que praticamente todos os recursos, ou a maior parte dos recursos que nós produzimos nos estados, nos municípios, vai para os cofres da União e ficam os municípios e os estados de pires na mão, tendo que recuperar esse dinheiro produzido localmente. Então, o Pacto Federativo, reforma administrativa, assim como a reforma tributária, são fundamentais nesse conjunto de reformas, a primeira sendo a reforma da Previdência. E